Fala pessoal, acho que esse vai ser o vídeo mais diferente que você vai encontrar aqui no canal. Olha esse ambiente, olha esse lugar. Tô aqui com o pessoal do Grupo Gaia, que a gente teve uma reunião incrível. A gente está somando forças aí do Além da Medicina com o Grupo Gaia, o Grupo Gaia Mais. Então em breve vocês vão ter novidade. Vou deixar aqui no vídeo uma recomendação para vocês conhecerem um pouco mais do projeto que eles fazem, do trabalho, um viés muito alinhado com aquilo que a gente acredita também aqui dentro. Mas vocês estão aqui para aprender sobre performance, produtividade, e é isso que eu vou te entregar hoje. Eu quero te entregar aqui um guia completo sobre como você pode aproveitar melhor as aulas. Sejam aulas da sua faculdade, aulas do seu cursinho para residência, aulas da sua própria residência, enfim, qualquer modelo de aula que você trabalha, presencial, digital, eu vou te entregar um guia para tudo o que você precisa fazer para aproveitar melhor esse momento. Roda a vinheta! Coisa que a gente tem que esclarecer é que a aula não começa na aula. É isso mesmo que você ouviu. Para você aproveitar melhor esse momento da aula, você tem que estar preparado para esse momento. E quando eu digo preparado, não é só a preparação de, ah, eu vou ter uma aula, então estou preparado. Não. É você planejar a sua rotina para que você esteja disposto, tenha capacidade de foco e possa realmente aprender alguma coisa. De nada adianta você ir para uma aula depois de uma noite mal dormida, de uma rotina de trabalho muito puxada, em que você teve que estudar muito ao longo do dia, e aí no final da noite, às 6 horas da noite, você senta para assistir uma aula de 4, 5 horas. Você já começa perdendo. E não é legal a gente trabalhar assim. Não é legal a gente jogar tempo fora. Ninguém está aqui para perder tempo. Então a minha sugestão é você começar a olhar para o seu schedule, para o seu planejamento semanal, e separar o momento de aula para aquele momento em que você realmente vai poder aproveitar. Seja no início do dia, seja ao final da tarde. Se sua rotina é puxada todos os dias, tenta separar um intervalo de descanso entre o seu trabalho, a sua faculdade e esse momento de aula que você vai ter que assistir, que é importante para você. E não crie a expectativa de que tudo vai se resolver na aula. Tanto é que eu separei esse vídeo no que você tem que fazer antes da aula, durante a aula e após a aula. O aprendizado não acaba na aula. Ele começa ali. Então a gente tem que construir uma série de movimentos para a gente consolidar o nosso conhecimento. Então, no pré-aula, uma outra dica importante é você evitar o consumo de alimentos com alto pico glicêmico. Sabe aquela maré alcalina, aquele bode que dá depois de você se empanturrar, aquela preguiça, aquele cansaço? Pois é, dá para a gente evitar isso a partir de uma boa alimentação antes da aula. Então, alimentos mais leves, alimentos que não promovam esse pico glicêmico, proteínas, tudo isso ajuda. Eu não sou nutricionista, né? Mas tudo isso ajuda naquele momento que você precisa realmente focar, estar presente, e ninguém quer ficar com sono durante a aula. Por fim, para você se preparar antes da aula realmente começar, uma dica muito legal, e que eu uso isso na minha rotina, os nossos alunos do programa de mentoria também usam, inclusive se você quiser conhecer um pouco mais do nosso programa, eu vou deixar o link aqui na descrição. Ele é 100% focado para a prova de residência, por pessoas que construíram os resultados que você quer construir. Então, se você planeja fazer prova esse ano ou até ano que vem, eu recomendo fortemente que você clique aqui no link e dê uma olhada no que o nosso programa oferece. Essa dica, ela mudou um pouco o meu jogo em relação às aulas. Porque, às vezes, você vai passar por uma aula de 2, 3 horas e é difícil você conseguir realmente separar o joio do trigo. Você conseguir identificar aquilo que é realmente importante para o seu aprendizado, para a sua vida como médico, para a sua prova. E o que eu sugiro que você faça, então? Que antes da aula você faça um bloco de 5 a 10 questões. E essas questões não são para você aprender o conteúdo, não são para você avaliar seu desempenho, não é nada disso. É apenas um norte do que vai ser importante durante essa aula. A partir do momento que você identifica esse norte, as coisas fluem muito melhor. Durante a aula você já permanece num estado mais alerta, porque você sabe que quando aquele conteúdo aparecer, você sabe que aquilo é importante. Então, experimenta fazer isso. Se você puder tirar uma dica desse vídeo, é fazer algumas questões antes da aula para entender o que é mais importante dentro daquele assunto. Então, começou a aula. O que você tem que fazer para você aproveitar esse momento? Primeira coisa, o dispositivo que está gravando esse vídeo é um celular. E o celular facilita muito a nossa vida. Mas durante a aula, isso é um tiro no pé.
É um tiro no pé porque existe um conceito chamado atenção residual. Enquanto você está na aula, às vezes aparece uma notificação, aparece um barulho, alguma coisa assim, automaticamente vai disparar um gatilho que gera uma curiosidade, gera uma ansiedade que você quer saber o que está acontecendo. E aí você vai dar uma olhada, uma mensagem, um convite, ah, vamos sair fim de semana, não sei o quê, vamos programar, e beleza. Às vezes você nem responde aquilo ali, volta para a aula. Mas ao voltar para a aula, a sua atenção não está na aula, ela está naquilo que você acabou de ver. Esse é o conceito de atenção residual. E essa atenção residual diminui o seu poder de foco. Então, para evitar essa pulverização do seu foco, evita o celular. Deixa ele desligado, deixa ele longe, deixa ele de difícil acesso. E quando acabar a aula, você pega o celular e zera suas notificações. Também é importante evitar o celular nos intervalos. Por que é importante isso? Porque o celular, principalmente as redes sociais que a gente acabou inserindo aí de forma desenfreada na nossa rotina, elas liberam um pico de dopamina. E esse pico de dopamina é o que faz a gente ficar viciado nas redes sociais. É uma difícil tarefa você desmamar disso aí. E quando você libera esse pico de dopamina, você não descansa. Você tem uma sensação de prazer imediato, mas esse prazer não te satisfaz por completo. E aí você quer mais, quer mais, quer mais, quer mais, por isso que é tão viciante. Então evita isso aí. Durante o intervalo, come alguma coisa, toma um café, conversa com as pessoas, ao invés de usar o celular. Tenho certeza que seu desempenho vai aumentar assim. Por último, uma coisa que a gente erra muito durante a aula é como fazer resumos durante a aula. Inclusive, eu gravei um vídeo aqui no canal, se você quiser dar uma olhada, eu descrevo tudo que é importante sobre resumos e é bem complementar a esse vídeo que você está assistindo. Mas eu vou te dar uma dica que eu tenho certeza que vai mudar o seu jogo. O resumo, ele não é uma transcrição de palavras. Isso aí é uma herança que você tem lá de trás quando a informação não era acessível. E aí você estava assistindo uma aula e, putz, não tinha como mais você ter acesso àquela informação. Hoje isso mudou. Hoje você tem acesso à internet, você tem acesso a material didático. Então você consegue depois recorrer a esse material e ter contato novamente com essa informação. Essa informação não vai se perder, você não precisa anotar igual um louco. Eu brinco que se o seu punho está doendo para você fazer o resumo, você está fazendo o resumo errado. Porque o resumo não é sobre colocar mais informação no papel. É sobre o ato de você receber a mensagem, pensar na mensagem e transmitir ao papel. Esse intervalo entre você receber a mensagem e transmitir para o papel ou transmitir para o computador é aqui que acontece o aprendizado. Você tem que pensar sobre aquilo que você recebeu. Se você não pensa, você não aprende. E se você não aprende, você não evolui. Então, ao invés de agora se preocupar em só anotar, em só transcrever as palavras que estão sendo jogadas em cima de você, para pensar no que você está recebendo, conecta com as questões que você fez antes para determinar o que é importante, constrói o seu próprio raciocínio. Isso vai facilitar muito o seu aprendizado durante a aula. É uma coisa que eu uso ainda no meu dia a dia, quando eu estou assistindo alguma aula, que é segurar aquela minha ansiedade de já ter que anotar a informação. Pensa, reflete, avalie o que é realmente importante e transmite para o seu papel ou para o seu resumo digitado com a sua maneira de pensar. Por fim, para a gente fechar esse vídeo, o pós-aula. Imediatamente após a aula, então acabou a aula, o que eu acho que é muito legal você fazer? Dá um espaço no seu resumo, de forma que você não consiga visualizar nada que você anotou antes, e pensa nos 5 principais aprendizados daquela aula. Só esse exercício de revisão ali mental já te ajuda a conectar todo o conhecimento que você acabou de adquirir e que provavelmente ainda está muito bagunçado, ainda está muito imaturo. Então pensa nos 5 pontos mais importantes que você aprendeu durante a aula para você já fazer uma revisão. E revisão é tão importante quanto o estudo de conteúdo novo. Você dificilmente vai aprender alguma coisa de forma séria, de forma aplicável, sem retornar naquele assunto novamente. O nome disso é revisão. E quanto mais ativa for a sua revisão, ou seja, quanto mais você colocar o seu cérebro para trabalhar durante as revisões, por mais tempo aquela informação vai ficar lá. Então, após a aula, imediatamente após a aula, pensa naquilo que você recebeu, organiza ali os seus 5 principais pontos, os 5 highlights aí da aula, separa um momento para já programar, para fazer algumas questões daquele assunto. Questões ensinam muito, principalmente se você está fazendo prova. Então faz um bloco aí de 30, 60 questões, 24 a 48 horas após a aula. Por que que a gente dá esse intervalo? Quando você esquece uma informação e você
tem que buscar ela novamente. Esse gap também contribui muito para o aprendizado. É um conceito chamado forget to learn, ou esquecer para lembrar. É como se fosse um elástico. Quanto mais forte você puxa a memória, mais forte ela volta. Mais tempo ela vai ficar retida aí. Espero que essas dicas tenham ajudado. Se você ainda não se inscreveu no canal e gostou desse vídeo, gostou desse tipo de conteúdo, não deixe de se inscrever aqui, deixa o seu like. Isso é muito importante para que a nossa mensagem chegue para mais pessoas. Valeu, galera. Me despeço com esse ambiente incrível que o pessoal da Gaia disponibilizou para a gente gravar esse vídeo. Valeu, até mais.